E devido à pandemia, o governo ampliou o prazo para beneficiários sacarem o dinheiro do Bolsa Família. As parcelas do benefício que antes deveriam ser sacadas em até 90 dias, agora têm validade enquanto durar o decreto de calamidade pública nacional, portanto, até dezembro deste ano. A medida é para evitar aglomeração e filas nos canais de pagamento. Em junho, a folha de pagamento do programa atingiu a marca histórica de quase 14 milhões, e e 300 mil famílias atendidas. Desse total, mais de 13 milhões receberam o auxílio emergencial do governo.